Bom dia a todos. Bom dia. Assim que eu gosto. Bom dia caloroso, né? Um bom dia de quem está feliz por estar junto. E eis-nos aqui, né? Esperando que nossa dor serene um pouco mais, né? Eu queria saber, antes de tudo, aliás, bom dia aos nossos internautas, né? Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite. Que eles também se sintam tão acolhidos como a gente está se sentindo aqui no momento. E eu queria saber quem está aqui com a gente pela primeira vez. Muito bem-vindos, tá? Senhor, é a segunda vez, está ótimo. Muito bem-vindos, tá? Que a gente consiga acolher vocês da melhor maneira possível, tá bom? Sintam-se em casa. Qualquer dúvida, qualquer informação que todos queiram, tem os boletins informativos ali na entrada. E pode perguntar também à Thelma, à Leana, que estão sempre ali na secretaria, que elas, com certeza, vão informar tudo para vocês, tá bom? Bom, queria pedir agora para quem puder, ou melhor, para todos silenciarem os seus celulares, né? Quem puder, desliga. Mas quem não puder, pelo menos bota no silenciador, porque eu sempre digo que o palestrante já está acostumado, ele não se incomoda, mas a gente fica incomodado, a gente tem um pouquinho de falta de atenção, aí escuta o celular e fala, ai, meu Deus, quem esqueceu? Aí fica assim, ó, procurando quem esquece o celular ligado. Então, é a hora agora, ó. 1, 2, 3, pronto. Agora está todo mundo com o celular silenciado. A gente queria agradecer muito a quem, de uma forma direta ou indireta, participou do bazar que aconteceu nessa última sexta e sábado. Foi um sucesso absoluto. Talvez essa semana o Cristiano, estou falando aí, ó, dando um prazo para você, Cristiano. Essa semana ele coloque aí algumas publicações no Instagram, do CEAS, no Facebook, né? Olha aí, ó, uma dica também para quem quiser ficar informado sobre os nossos eventos, as nossas coisas, está tudo lá no Instagram e no Facebook, que o Cristiano agora resolveu ativar as redes sociais e a gente está adorando, né? Porque a gente gosta de saber das coisas, né? Aí a gente sabe por lá. Bom, e a gente queria avisar também, já está chegando, do dia 2 ao dia 8 de outubro vai se realizar a Semana Espírita, tá? Que as reuniões vão ser aqui. E aí está todo mundo convidado do dia 2 ao dia 8 de outubro para a Semana Espírita. E boletim informativo já falei, e agora a gente vai começar a se harmonizar com o lugar. Começar a deixar as questões do mundo para o mundo, o nosso que vai fazer para o almoço, onde a gente vai almoçar, quem é que vai para a minha casa, quem não vai, a gente deixa lá fora e começa a entrar nessa atmosfera, né? Começa a se harmonizar para que a gente tenha o maior número possível de conhecimento, sair daqui muito melhor do que entrou, né? Então, vamos lá. Para isso, a gente ajuda lendo uma página, né? Que nessa semana vai ser do livro Estudo e Viva. Eu acho que não tem na livraria, né? Não tem. Mas quem tiver a oportunidade, é um excelente livro. Estudo e Viva. Esse texto foi ditado pelo André Luiz. E o livro é psicografado pelo Chico Xavier e o Valdo Vieira. Então, vamos lá. O título é Resignação e Resistência. Eu vou ler bem devagar, porque é uma página muito importante, extremamente atual. Então, vamos prestar atenção. De fato, há que se estudar a resignação para que a paciência não venha trazer resultados contraproducentes. Já começou assim. Um lavrador suportará corajosamente aguaceiro e granizo na plantação, mas não se acomodará com gafanhoto e tiririca.
Habitualmente, falamos em tolerância, como quem procura esconderijo à própria ociosidade. Se nos refastelamos em conforto e vantagens imediatas do império da materialidade passageira, que nos importa o desconforto e as desvantagens para os outros? Esquecemos-nos de que o incêndio vizinho é ameaça de fogo em nossa casa e, de imprevisto, irrompem chamas junto de nós, comprometendo-nos a segurança e fulminando-nos a ilusória tranquilidade. Todos necessitamos ajustar a resignação no lugar certo. Se a lei nos apresenta um desastre inevitável, não é justo nos desmantelemos em gritaria e inconformação. É preciso decisão para tomar os remanescentes e reentretê-los para o bem no tear da vida. Se as circunstâncias revelam a incursão do tifo, e aí é do tifo e de outras tantas mazelas, não é compreensível cruzar os braços e deixar o campo livre aos bacilos, ou bactérias, ou vírus, seja lá o que forem, né? Sempre aconselhável a revisão de nossas atitudes no setor da conformidade. Como reagimos diante do sofrimento e diante do mal? Se aceitamos penúria detestando o trabalho, nossa pobreza resulta de compulsório merecimento. Civilização significa trabalho contínuo contra a barbárie. Higiene expressa atividade infinitamente repetida contra a imundice. Nos domínios da alma, todas as conquistas do ser, no rumo à sublimação, da sublimação, pedem harmonia com ação persistente para que se preservem. Paz pronta ao alarme. Construção do bem com dispositivo de segurança. Serenidade é constância operosa. Esperança é ideal com serviço. Ninguém cultive resignação diante do mal declarado irremovível sob pena de agravá-lo e sofrer-lhe a clava mortífera. Estudemos resignação em Jesus Cristo. A cruz do Mestre não é um símbolo de apassivamento à frente da astúcia e da crueldade, e sim mensagem de resistência contra a mentira e a criminalidade, mascaradas de religião. Num protesto firme que perdura até hoje. Que página importante, né, gente? Mas eu não vou nem comentar nada, vou deixar que o nosso querido Orlando Luiz, para quem não conhece, Orlando Luiz, senhor meu marido, que vai falar mais para a gente sobre resignação. E agora, mais harmonizados, mais inteirados com o tema, quem quiser, quem se sentir à vontade, feche os olhos. Respirem fundo e pausadamente, vamos elevar nossos pensamentos a Jesus. Mestre querido, Mestre amado, irmão de todas as horas, estamos aqui hoje, Mestre, eis-nos aqui, ansiosos, sequiosos da Tua paz. Esteja conosco, Mestre, por mais esse domingo, para que possamos abrir nossas mentes, nossos corações, a fim de que possamos aprender e apreender
um pouquinho mais desses teus ensinamentos, trazidos hoje tão carinhosamente pelo nosso querido irmão Orlando Luiz, e que possamos, que seja uma sementinha em nosso coração, frutificar frutos do bem, espalhar por todos os nossos irmãos de jornada todos esses ensinamentos que recebemos na manhã de hoje. Agradecidos estamos por essa casa acolhedora, por esses irmãos que aqui estão, encarnados e desencarnados, e pela espiritualidade amiga que se encontra aqui desde cedo, pacificando, harmonizando esse local, para que essa reunião transcorra com muita paz, harmonia e com muita alegria, porque somos filhos do Pai, somos irmãos de Jesus e somos, por isso, alegres em fraternidade. E assim, com as tuas bênçãos, Senhor, com as bênçãos da espiritualidade amiga e, acima de tudo, com as bênçãos de Deus, possamos dar por iniciada a reunião pública nesta manhã. E que assim seja, graças a Deus, graças a Jesus. E agora eu passo a palavra ao nosso querido Orlando Luiz. Bom dia a todos. Que a paz do meigo Rabi da Galileia, o amigo incondicional de nossas horas, permaneça nos envolvendo, nos intuindo, nos harmonizando, nos dando força e coragem para suplantar as nossas dores, dificuldades, obstáculos à nossa caminhada evolutiva. Paz e luz em nossos corações. Muito bem. Quando nós estamos na nossa casa, né, que essa casa é nossa também, a responsabilidade é sempre muito maior. Porque as pessoas não nos conhecem, né? E de novo, Orlando, aí já conhece as nossas atitudes, né, as nossas posturas, posicionamento. Mas esse tema de hoje, ele é um tema tranquilo, né? Bem tranquilo, que todos nós temos. Resignação. Né? Temos resignação? Quem tem resignação, todo mundo levanta o dedo, tem resignação. Nós temos resignação. Então, para começar o nosso estudo, nós vamos fazer o que é resignação. Submissão aliada à constância e paciência em face dos infortúnios, coragem para suportar os rigores dos infortúnios, constância numa situação sem que se reaja contra ela, ou sem que o paciente se lamente dela. Disposição para obedecer, para aceitar uma situação de subordinação, docilidade, subalternidade, disposição para aceitar um estado de dependência. Entenderam? É tudo que nós temos, né? Rigores. Situação perante os infortúnios sem que nós possamos reagir contra ela. Né? Constância na situação que está. Disposição para obedecer, para aceitar na situação de subordinação, docilidade, obediência e por aí afora. Disposição para aceitar um estado de dependência. Aí nós vamos um pouquinho mais à frente, só para definirmos resignação. E vamos definir uma coisa muito mais complexa que resignação. Resiliência. Resiliência é uma combinação de fatores que dão ao ser humano condições para enfrentar e suportar e superar
para enfrentar e superar problemas e adversidades sem estressar ou entrar em surto psicológico. É diferente? É. Porque a resignação, ela nos leva a um comodismo. Tem um câncer. Recebi notícia de um câncer. Postura nossa normal. Ah, Deus, eu não merecia isso. Né? Nós nos revoltamos. Né? Mas, tanta pessoa de má índole e tudo, eu, uma pessoa honesta, correta, linear, caridoso, e vem esse câncer para mim. Primeira revolta. A outra situação é, fala assim, ah, eu tenho esse câncer porque Deus quis assim. Comodismo. Ele se acomoda. Isso é resignação. Mas ele não procura saber por que aquele câncer nos atingiu. Por que situação os obstáculos da nossa vida, a nível das doenças, que nós vamos ver ao longo do caminho, do estudo, nos levaram a essa situação? Nós não paramos e logicamos. O Emmanuel nos fala que a doença é, quando a doença chega, é a doença tampão. Tampão. É o tampão, né? É um tampão. É doença tampão. A Joana de Ângeles nos traz, através de Divaldo, que as doenças, quando chegam, quando a dor nos bate, é o freio de arrumação em nossa vida. Olha só. Freio de arrumação. Quando o ônibus está lotado, não entra mais ninguém, o que, é que o motorista faz? Aí dá um freiozinho, aí todo mundo se acomoda, para na frente e entra mais 10. Freio de arrumação. Então, é justamente essa diferença que eu quero deixar clara. O que é resignação, o que é resiliência? A resiliência é nós começarmos a entender e aceitar por que nós estamos sofrendo. Por que as dores chegaram naquele momento. O espírito de Manuel Filomeno de Miranda, no livro Transtornos Psiquiátricos e Obsessivos, através do nosso querido Divaldo Pereira Franco, ele tem uma frase resumo, que eu acho essa frase fantástica. Ele diz assim, o espiritismo é, sem dúvida, a ciência de libertação de consciências e de vida, porque atua na causa das aflições humanas no nascedor do espírito imortal. Olha só, profundo. É a ciência de libertação. É essa doutrina de amor que vem nos libertar, vem nos tirar o par de antônio que as religiões nos colocaram e pregaram ao longo do caminho. E continuam pregando até hoje. Falando de capeta, demônio, céu, inferno, purgatório, paraíso, Adão e Eva, e vai por aí afora. A doutrina espírita vem levantar o véu do invisível, falando que a morte não existe, que a vida continua, que nós somos espíritos imortais, viajores do tempo, e cada um está inserido na lei de causa e efeito e ação e reação. Porque a semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Né? Então, dito isso, vamos começar o estudo um pouquinho, né? Peraí, quer dizer, passou. Dor e evolução. Bem-aventurados que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados que padecem perseguição por amor de justiça, porque deles é o reino dos céus. Está em Mateus, capítulo 5, versículos 5, 6 e 10. Bem-aventurados vós, os pobres, porque vós é o reino de Deus. Bem-aventurados os que têm fome, porque sereis fartos. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque rireis. Palavra do apóstolo Lucas, capítulo 6, 20 a 21. Mas ai de vós ricos, porque tendes no fundo a consolação. Ai de vós que estáis fartos, porque tereis fome. Ai de vós os que agora rides, porque gemereis e chorareis. Também palavras de Lucas. E nós começamos. No Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 5, item 12, esse capítulo é bem-aventurados os aflitos. Deveis considerar-vos felizes por sofrer. Olha que a espiritualidade nos traz.
porque as vossas dores nesse mundo são as dívidas das vossas faltas passadas. E essas dores suportadas pacientemente na terra vos poupam séculos de sofrimento na vida futura. Muito profundo. Não há quem que não se pergunte, por que tanta dificuldade em meus pés? Por que as coisas ao meu redor não acontecem como eu desejo? Por que o meu vizinho está sempre sorridente e eu triste? Analisemos, pois, essas questões da dor e as razões pelas quais o Espiritismo nos exorta à resignação. Será a dor um mal? Um bem ou um mal? Se é um bem, por que consideramos como indesejável? Se é um mal, por que Deus, que é justo, permite que ela nos atinja? Será a dor punição ou castigo? Por que ela atinge também pessoas boas e justas? Diante da dor, qual a atitude a assumir? De revolta ou submissão incondicional e passiva? Respondemos as nossas perguntas de sempre. Justamente nós estamos dentro desse universo. A dor é um bem ou um mal? Se é um bem, por que aconselhamos como indesejável? Quem quer sofrer aqui, levanta o dedo. E um de nós, né? Ninguém quer sofrer, né? Então, mas ela, se é um bem, por que nós não queremos sofrer? Se é um mal, por que Deus permite que ela nos atinja? Se Deus é bom, onipresente, onisciente, onipotente Deus, por que Ele permite que nós estamos sofrendo? Será punição ou castigo? Deus pune? Deus castiga? Deus é mau? Deus é perverso? Deus é injusto? Deus perdoa? Deus perdoa ou não perdoa? Não perdoa. Por que não perdoa? Porque não se ofende. Porque ele sabe que nós somos perfectíveis, né? Então, não perdoa, nós não somos perfeitos. Estamos muito longe dessa perfeição, alguns milhões de anos ainda. E diante da dor, qual atitude assumir? De revolta ou submissão? Então, como todo mundo tem essas perguntas, não tem essas respostas? Temos, né? Por que o ser humano sofre? Porque ele não sabe quem é ele mesmo, a razão de viver, o sentido da vida, de onde veio, para onde vai. Ou seja, não sabe nada sobre si. Porque ao longo da caminhada do evento do Cristo, há 2023 anos, nós continuamos infantes ainda, crianças ainda. O que nós evoluímos efetivamente a nível... No material, demos um salto imenso, a nível de ciência, filosofia, né? Medicina, artes, demos um salto fantástico, em 23 séculos, do advento de Jesus. E espiritualmente, o que, é que nós evoluímos? O mundo se encontra até hoje ainda nessa situação, né? Sem fazer a sua viagem interior. Homem, conhece-te a ti mesmo. Nós não fizemos essa viagem interior ainda. Nós nos mergulhamos para dentro de nós. Então, nós não sabemos responder justamente... Da onde eu vim, o que, é que eu estou fazendo aqui e para onde eu vou. Né? É sempre uma quimera. É sempre uma... Será que é verdade que tem vida após a morte? Para onde eu vou? Então, aproveitamos sempre os momentos aqui, no planeta Terra, envolvido no nosso materialismo. Nessa efemeridade ao longo do caminho. E aquilo que nós não levamos absolutamente nada desse planeta. Levamos alguma coisa desse planeta? Nem a roupa do corpo. Nós levamos os bens espirituais que nós plantamos nesse planeta. Porque nós somos espíritos imortais. Então, hoje, o que, é que nós estamos vendo? A humanidade cada vez mais doente, adoecida, depressões violentas, 350 milhões de depressivos no planeta, constatado. 3 vezes mais que tem depressão e não sabem, estão falando em 1,5 bilhão de habitantes no planeta com depressão, doentes da alma, que não se encontraram. São ricos, poderosos, têm toda uma situação pela frente e não se encontram felizes.
os sanatórios estão lotados. Consultório psiquiátrico, psicológicos, e vai por aí afora. Nós adoecemos, porque nós não contemplamos que nós somos espíritos imortais. E ao longo do tempo nós vamos adoecendo. Então, nós não sabemos nada sobre nós. No mundo só tereis aflições. Livro do Espírito, segunda parte, capítulo 5. Escolha das provas. Allan Kardec pergunta no Livro dos Espíritos, na pergunta 258, no estado errante, antes de uma nova existência corpórea, ou seja, antes de encarnar, o espírito tem consciência e previsão do que vai acontecer durante, o que lhe vai acontecer durante a vida? Resposta dos espíritos. Ele mesmo escolhe a prova, gênero de prova que deseja sofrer. Nisso consiste o seu... Danada essa palavra, né? Que é a doutrina espírita nos trouxe. Livre-arbítrio. Nós temos a escolha, né? Escolhemos aquilo que nós queremos. Nós estamos definindo a nossa caminhada a cada segundo da nossa vida. Vou para a direita, vou para a esquerda, faço isso, faço aquilo, vou para lá, vou para cá. O tempo todo nós definimos a nossa vida, né? É o livre-arbítrio, danado. Na pergunta seguinte, pergunta, não é Deus que lhe impõe as tribulações da vida como castigo? Nada acontece sem a permissão de Deus. Dando ao espírito a liberdade de escolha, deixa-lhe toda a responsabilidade de seus atos e das suas consequências. Somos o que pensamos, sofremos o que desejamos. Nosso querido Emmanuel. Atraímos para nós o que aparentemente desejamos libertar. Espírito Joana de Anjos. Não? Então, todas as consequências, atos são nossos. E nós vamos analisar dois ângulos. Dentro da encarnação atual ou na encarnação anterior, das possibilidades. Em reflexões sobre o sofrimento que nos visita. Em caso de doença, será que eu me descuidei da alimentação? No caso de um filho escolher o caminho do vício, eu dei-lhe a devida educação, os cuidados necessários? No caso de uma querela familiar, será que eu não fui injusto para com tal pessoa? São perguntas, normalmente, que nós fazemos dentro da encarnação. Algumas perguntas, tem dezenas. Em caso de doença, será que eu me descuidei da alimentação? Eu me descuidei. Eu operei o coração há 7 anos atrás, me descuidei da alimentação. Não veio por acaso, né? Ninguém... Então, da alimentação, do estresse, várias situações que nós vamos... Então, você traz isso para você. Eu me descuidei da alimentação. Pode ser uma resposta. Opa! No caso de um filho escolher o caminho do vício, eu dei-lhe a devida educação, os cuidados necessários... Os filhos são fiéis, nós, os pais são fiéis depositários dos filhos, né? Nós somos fiéis depositários. Aqueles espíritos são espíritos imortais como nós, que é dentro da nossa casa, e nós albergamos aqueles filhos como depósitos, né? Fiéis depositários. Estamos ali para dar o amor, o carinho, a educação, os ensinamentos de Deus, deixar tudo organizado. Mais tarde, eles tomam o caminho do vício. Aí a consciência nós pergunta, será que eu dei a devida educação a ele? Será que eu fiz o meu melhor? Se a resposta for que nós fizemos tudo direitinho, nós estamos em paz com a nossa consciência. Nós só vamos, lamentavelmente, chorar por eles, pela escolha dos caminhos que eles tiveram. E vamos ampará-los, com certeza. Então, a nossa consciência, às vezes, ela... Tem que saber o que é que nós fizemos efetivamente. No caso de uma querela familiar, será que eu não fui injusto? Será que eu fui injusto com a Simone quando eu agredi em palavras a Simone? Vou pegar a minha querida esposa, lógico, né? Então, tem isso. Bom, se nós não encontramos resposta naquilo, vamos para passar, então. É, não encontrando resposta no presente, vamos reportar lá atrás, né? Se o sofrimento por causa... Bom, se você foi duro e desumano numa encarnação, nessa encarnação,
poderá vir a seu turno tratado com desumanidade na encarnação seguinte. Se você foi orgulhoso, poderá nascer uma condição humilhante. Se foi avarento, egoísta, ou se fez mau uso da fortuna, poderá ser retirado do necessário. Se foi um mau filho, pode sofrer com os próprios filhos. Problema da encarnação anterior. Porque o que nós plantamos, nós escolhemos. Porque o céu e o inferno não existem. É o estado consciencial da alma. Né? Sabe quem falou isso? João Paulo II, na última homilia dele. E quando eu li, eu achei fantástico isso, porque ele tinha acabado, naquele exato momento, de matar capeta, demônio, diabo, Adão, Eva, purgatório, paraíso, matou. Porque se o céu e o inferno não existe. Porque nós plantamos nossos céus ou nossos infernos de acordo com aquilo que nós agimos, plantamos. Plantamos o bem, colhemos o bem, plantamos o mal, colhemos o mal. Simples assim. Nada diferente disso. Então, o bem e o mal sofrer. Não basta sofrer simplesmente para evoluir moral e espiritualmente. Indispensável é saber sofrer, extraindo as boas lições de cada vivência, por mais difícil que pareça. Aí nós botamos uma imagem ali de Jerônimo Mendonça, do livro O Gigante Deitado. Quem não leu esse livro, leia. O trabalho de caridade, de amor, de doação que esse espírito encarnado, Gerônimo Mendonça, teve naquela situação, ficou preso naquela cama, no leito, e tinha um trabalho de caridade, de amor, de doação fantástico. Né? Tem que saber, nós temos que ser indispensável saber sofrer. Caramba, saber sofrer? Né? Nós queremos saber sofrer? Sim. Porque se necessário para nós. Bom, Gerônimo Mendonça. Nem todo sofrimento é uma reação pura e simples de mal cometido. Muitos são espíritos ávidos de progresso que escolheram vidas penosas para concluir a sua depuração e ativar o seu progresso. Lembramos de alguém? Mahatma Gandhi, Maria Teresa de Calcutá, Irmã Dulce, Albert Schweitzer, Pierre Dominique, Francisco Cândido Xavier, Dr. Adolfo Bezerra de Menezes e tantos outros espíritos que adentraram esse planeta em situações difíceis e deram o seu testemunho ali, o seu contributo. Né? Fizeram realmente a sua parte para escolher provas, às vezes, penosas e muito difíceis, que nós vamos ver mais adiante. Exemplo, o espírito de Jesus Gonçalves. Quem já leu esse livro? A Extraordinária Vida de Jesus Gonçalves. Quem foi Jesus? Jesus Gonçalves, eu acho que a livraria não tem, não sei. Jesus Gonçalves nasceu em 1950, 52, 53. Ele, jornalista, 24 anos de idade, é acometido de lepra. Lepra, naquela época, era como no tempo de Jesus, que as pessoas entravam com o sino no pescoço, né? Leproso era contagioso. Então, nós sabemos que a lepra não é contagiosa. Né? Descobriram, graças a Deus, a medicina descobriu. É um processo kármico violento. E o Gerson é afastado da família toda. Era casado, dois filhos, é tirado da família, colocado num sanatório em Parapitinga, interior de São Paulo. Esse espírito se revoltou, 24 anos de idade, um garoto, um jovem. Ele, revoltado, estava, queria se suicidar. Chegou pensando no suicídio. E ele falou assim para ele, mas caramba, eu tenho 24 anos, eu não quero me suicidar, eu tenho muita coisa para fazer ainda. E tomou a decisão. Aí ele começou a ver o que aqueles doentes com ele precisavam. Eu vou lançar um jornalzinho. Então ele criou um jornal para que as pessoas enfermas como ele se comunicassem, olha só que trabalho, começasse ali todo um trabalho. E assim foi feito. Esse jornal foi um sucesso tão grande dentro do sanatório que passou entre muros, foi para outros sanatórios. Né? E aqui ele começou a sair de um sanatório, com autorização do diretor,
para lançar outro jornal em outro sanatório. 2 anos depois, a esposa dele desencarna. Mais tarde, ele se apaixona por uma interna como ele e se casa dentro do sanatório. Só que ele deu um azar danado, o Gelson. Ela era espírita, essa esposa dele. Era espírita. E ela começou a cutucar a inteligência dele. Ele era um jornalista, era um homem. Então, começou a poupar ele. E ele foi, até que ele se converteu ao doutrina espírita. Aceitou ali. Ela passa um tempo, ela desencarna. Mais tarde, ele desencarna também, retorna à pátria espiritual, que a verdadeira pátria é nossa. E ali, ele vai, devagarzinho, tomando conhecimento, né? E ele queria saber dos seus mentores por que ele veio naquela condição difícil, perdendo família, perdendo os bens, perdendo tudo ali. E os espíritos respondem a ele. Aquela encarnação dele, ele próprio tinha escolhido. Mas as duas anteriores, ele também foi leproso. Ou seja, 3 reencarnações seguidas leproso. Porque numa reencarnação, lá pelo século 5, 6, na memória falha, ele foi um espíritozinho bem tranquilo na Terra, chamado Alarico, rei dos visigotos. Bem tranquilo, né? Esse espírito entrava nas aldeias, queimava tudo, matava jovens, velhos, crianças, e jogava vinhoto na Terra. Depois, mais tarde, mais à frente, lá pelo século X, século XII, ele reencarna como Alarico IV. Ele próprio, neto de Alarico I. Ele próprio. Mal, perverso. Mais tarde, no século XIX, ele reencarna nada mais, nada menos, na França, em Paris, como Cardeal Richelieu. Então, matou muita gente na fogueira da Santa Inquisição. Então, esse espírito, quando tomou conhecimento daquelas situações dele, ele queria realmente adiantar o processo de depuração dele. Pediu para vir de novo, 3 vezes reencarnado espírita. Né? E reencarnado com lepra. Né? Então, são processos que nós, às vezes, não conseguimos entender. Nós vamos falar de 3 tipos de dor, então. Né? Dor auxílio, dor expiação e dor evolução. O que é a dor e expiação? Os erros humanos decorrentes da cólera incontrolável, do egoísmo obsessivo, das viciações inconsequentes, da sexualidade irresponsável, da maldade premeditada. São vetores responsáveis pelos débitos morais que se acumulam nos bancos imperecíveis da nossa memória espiritual. Porque hoje nós estamos aqui melhor que ontem. Mas nós já matamos, já roubamos, já vilipendiamos, já levamos pessoas à loucura, à fome, à miséria, ao descalabro, ao suicídio. Só isso? E muito mais. Nós já fizemos tudo isso. Porque ninguém sai incólume dessa encarnação. Sai. Não. Isso é uma certeza absoluta. Porque plantei tomate, vou colher tomate. Ah, padre, eu matei 10 pessoas. Chama um padre, um rabino, um pastor, no momento da sua morte, do seu estado. Me perdoe em nome de Deus. Aí o padre, eu te perdoo em nome de Deus. E o camarada sai da vida sererepe. Se arrependeu no momento da sua morte. Não é o que as religiões pregam? Eu não consegui aceitar isso, nunca. Porque esse Deus seria muito mal, perverso e injusto. O camarada matar 10 pessoas, deixar crianças órfãos, famílias órfãs, em dificuldade, e sair da vida serena. Mas Orlando, ele se arrependeu. Ora, então vamos fazer uma coisa? Vou fazer um convite aos senhores hoje. Vamos ser maus a partir de hoje? Perverso, matar, roubar, vilipendiar. Porque na nossa morte nós vamos arrepender, Deus vai nos perdoar.
Aceitam esse desafio? Lógico, isso é insanidade, né? Na nossa cabeça, não dá. Deus é amor. Então, cada um responde aos seus atos, aquilo que plantou. Vai colher aonde? No céu? Ah, se for bom, vai para o céu. Se for mal, vai para o inferno. É simples assim. Vai aparecer no fogo do inferno. Que oportunidade Deus daria nos dando para evoluirmos, crescermos e nos arrepender efetivamente e resgatar o mal que nós fizemos no ontem? Só a reencarnação. Fora da caridade não há salvação. Eu completo. Fora da reencarnação não há explicação. Não tem explicação. A única explicação é você retornar. Vós sois artífices da vossa própria imortalidade. Nós somos responsáveis por aquilo que nós estamos fazendo ao longo do caminho. Então, esses espíritos se complicam. E ficam muito complicados. O egoísmo, viciações inconsequentes, sexualidade responsável, maldade premeditada. Então, essas condições são anômalas e a responsabilidade do desencadeamento. Tal condição anômala é a responsável pelo desencadeamento na criatura encarnada de manifestações degenerativas, como formações congênicas, câncer, tanto quanto as perturbações mentais, ao mesclar crises intensas, remorso com depressões profundas, né? E manifestações esquizofrênicas de difícil solução. A dor e expiação vem de dentro para fora. Né? Marcando a criatura no caminho dos séculos, detendo em complicados labirintos de aflição para regenerá-la perante a justiça. José Raul Teixeira, o médium, ele nos narra um caso que ele estava na cidade de São Paulo. Ele estava indo na cidade de São Paulo fazer um seminário, alguns anos atrás, e amigos pegaram ele no aeroporto para o seminário à tarde. Iam levar para almoçar e tudo, e estava na grande praça de São Paulo, principal, uma das principais, para atravessar o sinal. E no sinal havia uma senhora catando lixo. Ele meteu a mão no bolso, tentou tirar um dinheirinho para dar para ela. Nesse ínterim, o sinal abre, os amigos do lado dele estavam de braços dados com ele, aquela multidão de pessoas, ele não dá tempo de dar uma ajuda àquela senhora. Ele chega no restaurante, senta, mas aquela imagem daquela mulher catando lixo na rua, comendo lixo naquela lixeira. E ele agora estava naquela mesa para se refastelar na comida boa. Aquela imagem. E naquele dilema dele, o mentor dele, Camilo, aparece para ele. E pergunta ele assim, o que está te incomodando? E o Camilo e ele falam, ué, você não viu? Aquela mulher lá comendo, catando lixo lá na lixeira, eu não consegui ajudá-la. E agora eu estou aqui, vou sentar nessa mesa, vou comer uma boa comida. Eu não consigo comer, perdi a fome. E o Camilo falou, olha só, meu irmão, mesmo se você quisesse ajudá-la, ela não aceitaria a sua ajuda. Porque o orgulho dela está tão latente ainda que ela não aceitaria o seu ajuda. Sabe por quê? Porque na encarnação passada, ele foi um político poderoso nessa cidade. Ele roubou, corrompeu, desviou recursos tudo quanto é lado, de comida, de alimentação, de remédios, da saúde, de tudo. Levou pessoas à morte, à loucura, e ao retornar à parte espiritual. E ele teve conhecimento, tinha abusado da sua inteligência, que poderia ter levado para o bem.
é a oportunidade para ele, não teve escolha. Ele vem naquela condição subhumana, que você acha que é subhumana. E se você observar, naquela praça que ela está ali, ela não sai dali. Porque se você ler o nome da praça, é o nome desse político quando ele estava encarnado. Então, quando nós vemos as situações do planeta todo, corrupção, homens se perdendo pelos seus pendores, nós temos que orar por eles. Pai, perdoa os que não sabem o que fazem. Então, quando as crianças, vêem crianças no meio da rua, não conseguem entender por que Deus permite que aquelas crianças estão catando lixo no meio da rua. Esse Deus é mau? É perverso? É injusto? Não. Deus é o amor. Só a doutrina espírita vai nos trazer esse consolo, vai trazer as explicações. Fora dela, não tem resposta. Então, são a dor e expiação. São, o espírito não tem condição de escolha na sua prova. É imposto às situações. Então, a dor e expiação, a dor é inevitável, mas o sofrimento é opcional. Então, a dor e expiação, ela é kármica, é de restauração, é libertação de carga que nos entrava a caminhada, reajuste perante a vida e reposição da alma no roteiro correto, roteiro certo. Dá para entender, não dá? Dá. Então, dor auxílio. A reencarnação é um desafio expressivo, enfrentando com certa preocupação pelos imediatamente evoluídos. No que pesa as boas intenções, as nossas, né? Às vezes, tais espíritos, quando encarnados, se deixam empolgar, olha só, né? Pelos atrativos, não somos nós, não. Estou falando o pessoal lá de fora, tá? Aqui todos nós somos espíritas, né? A não ser aqueles queridos amigos que chegam aqui pela primeira vez, que será um prazer muito grande ter estar recebendo-os aqui. Mas a maioria, nós temos mais que, como diz o André Luiz, basta 5 minutos, preste bem atenção, basta 5 minutos de conhecimento espírita para nós termos responsabilidade de mudar esse planeta. Tá bom? O Emmanuel, meu todo Chico, basta 1 minuto. Nós todos aqui temos mais de 1 minuto, não temos, Simone? 45 minutos. 45 minutos o quê? Só tem 15 para terminar. Ah, tem. Esse relógio obsede já. Está vendo? Não pode nem brincar. Basta 1 minuto de conhecimento espírita. Eu acho que 99,90% está aqui dentro, tem mais de 1 minuto, não tem? Então, nós estamos envolvidos até o fiapo da alma com relação a isso. A nossa responsabilidade, né? Então, nos deixamos empolgar pelos atrativos, invigilantes. Sofrem desvio dos planos previamente tratados. Por quê? Você faz um monte de plano. Quando tem condição, o André Luiz nos fala isso, departamento das reencarnações, né? Você entra numa sala, é levantado no nosso lar, né? É levantado uma tela mediúnica, e ali você começa a ver até onde sua vista consegue ver e suportar o mal que você fez lá atrás. E ali você faz uma programação. Ah, eu quero vir casado com a Simone, eu quero ter 3 filhos problema. Aí começa a fazer a tua programação. Né? Aí quando chega aqui, mergulhou nesse corpo bonitão, lógico, tem que me elogiar, mergulha no corpo bonito aqui, nós esquecemos daquilo que nós impedimos lá do outro lado. Aí, escorregamos na jaca. Porque na banana o tombo é menor, né? A jaca é um negócio maior, você cai todo. E aí perdemos a encarnação de novo, né? Aí, então, não suportando as provações retificadoras ou assumindo atitudes infelizes, passíveis de precipitar o fracasso da experiência terrena. Há quantos séculos nós estamos derrapando na pista? Até quando nós vamos permanecer
nessa mesmice, nessa roda de samsara, indo e vindo, errando, errando. A Joana de Anjos fala que, numa reencarnação, nós erramos mais que acertamos. Mas já acertamos. Quando reconhecemos que nós erramos, quando eu reconheço que eu errei com a Simone, e, às vezes, a tendência natural é pedirmos o quê? Desculpa, né? O nosso orgulho, às vezes, é tão embutido dentro de nós que nós perdemos a oportunidade de pedir desculpa, de nos reconciliarmos. Né? Mas, graças a Deus, eu peço. Então, aí, perdemos a encarnação de novo. Né? Então, o infarto, a trombose, o câncer, penosamente suportado, a senilidade prematura e outras calamidades da vida orgânica constituem, por vezes, dores auxílio. Gravem bem, dores auxílio. Para que a alma se recupere de certos enganos em que haja incorrido na existência do corpo, habilitando-se através de longas reflexões e benéficas disciplinas para o ingresso respeitável na vida espiritual. Dor auxílio, pela intercessão de amigos devotados e a nossa felicidade e a nossa vitória, recebemos a bênção de prolongadas e dolorosas enfermidades do invólucro físico, seja para evitarmos a queda, seja mais frequentemente para o serviço preparatório para a desencarnação. Conhecemos algum amigo, paciente, que ficou vários e vários anos entrevado, em situações difíceis? Então, vou narrar um caso. Simone, fecha o ouvido, que ela já ouviu esse caso tantas vezes que vai fazer o quê? Não, nada. Não, você foi 10 minutos aí falando de... Não, aí não. Dá, com certeza. Relógio, casa espírita, tudo obsediado, certo? Tudo obsediado. Bom, três irmãos, estou falando de 30 anos atrás, amigos nossos de infância, vivemos com eles, pai espírita, mãe espírita, ele, pai presente de casa espírita, e tiveram três filhos. Formou um economista, um formado em ciências contábeis e outro urologista. Vamos falar do urologista. Ele casado, dois filhos, a vida tocando, filhos de... Não, tinha três filhos. Ele tinha... Eu posso contar esse caso, que tive autorização para isso. Só não vou falar o nome, não. Três filhos. Tinha 10, 12 e 14 anos. Apareceu, há 30 anos atrás, mais ou menos, 25, 30 anos, uns 30 anos, apareceu nele uma pedra muito grande nos rins. Ele foi um amigo dele, que se informado com ele, estava começando a litossepsia, a explosão de pedra. Ele foi, e ali tentaram explodir a pedra, não teve efeito, e ele foi obrigado a abrir os rins. Naquela época, era operação abrir de ponta a ponta. E, durante o procedimento cirúrgico, ele entra na anestesia, entra em coma profundo. Entra em coma profundo, passa-se 15 dias naquela situação de coma, não retornava, um mês, os pais pediram para desligar os equipamentos. Imagina 30 anos atrás, eutanásia. Foi uma situação complicada, mas os pais assinaram um termo, porque sabiam que a prova era do espírito, era do filho. Tem esse entendimento. Pediu para desligar os equipamentos, assinaram um termo de responsabilidade. Porque o espírito está preso naquele corpo. Né? Está preso ali. Desligaram os equipamentos, ele continuou vivo. Pegaram esse nosso querido irmão, levaram para casa, botaram no quarto, todo arrumado. Ele se alimentava
em Venosa, e ficou ali, naquela situação de dependência, 19 anos. 19 anos. A mãe, do lado dele, o tempo todo. Os filhos cresceram, se casaram, tiveram filhos. E ele ali. Eu tive na o Reinaldo, volta e meia, eu ia visitá-lo. E quando chegava, entrava no quarto, e de olhos abertos, e eu começava a conversar, as lágrimas corriam, provando que ele está preso no corpo. Por prova dele. Prova dele e prova de quem? De toda a sua pleite familiar, que é necessário para o entendimento da dor. Passou-se, um dos irmãos foi, se tornou presidente da Casa Espírita em Jacarepaguá. Numa reunião mediúnica, tinha vindo uma médium de outro estado, se agregou àquela casa. E ali, nessa reunião, essa médium, que não conhecia nada de família, não sabia de nada, da passividade. Incorpora não, né? Que ninguém incorpora ninguém. O médium dá passividade. Vamos deixar bem claro, né? Porque se um médium incorporar um outro espírito, eu morro. Ele é de física, né? Um corpo só ocupa um lugar no espaço. Dois não dá, né? Então, o médium dá passividade. Perispírito, a perispírito, o perispírito se expande do médium, o espírito vem e se comunica a nível de perispírito, perispírito. A média da passividade é um espírito homem. Esse presidente, doutrinador, se aproxima da média e faz bem-vindo à nossa casa, meu irmão. E o espírito responde assim, pela psicofonia da média: eu sou seu irmão. Ele, sim. Todos nós somos irmãos em Cristo. O espírito, né, levanta a mão da médium, pega no braço dele e fala assim: eu sou o seu irmão fulano que está preso naquela cama há 19 anos. Ele gelou. Ele gelou. Imagina a situação. Eu sou o seu irmão que está preso naquela cama há 19 anos. Estou vindo aqui, meu irmão, para primeiro agradecer a você, meu irmão, minha mãe, a todo mundo que estão nesses 19 anos comigo. E vim falar para vocês porque a minha situação, que eu me encontro, porque eu pedi e implorei para vir nessa situação. Porque na última reencarnação eu também fui médico e abusei da minha medicina. Levei pessoas à fome. Levei pessoas ao suicídio. E pedi e implorei a Jesus que eu viesse nessa condição para poder resgatar o mal que tinha feito no ontem. Estou vindo aqui, porque daqui a algum tempo eu estou partindo. Beijo no meu irmão, que era outro irmão, e na minha mãe. Dois dias depois ele desencarnou. Dor Auxílio. A Dor Auxílio é referência ao presente, né? Estamos presos nesse corpo. E quantos nós conhecemos, né, de pacientes, amigos nossos, meu, do outro meu irmão que está aqui, 30 anos, 20, 10 anos com câncer de fígado, e tantos casos que nós conhecemos ao longo do caminho, né? Estão ali, são provas, porque nós temos que ter resignação perante a essas dificuldades. Porque a dor, o sofrimento é inevitável, mas a dor é inevitável. Para todos nós vamos ter dores, mas o sofrimento é opcional. Depende de como nós vamos sofrer. Então, na realidade, é recebermos a bênção de prolongar e dolorosa enfermidade. Nós vamos falar aqui o tempo todo sobre isso, né?
Como eu só tenho mais 2 horas, está tranquilo. Eu sei, eu já vi. Não adianta. Então. Dor e evolução. Para terminar, né? O que caracteriza a dor e evolução é o confronto com os vetores desarmonizantes que nos atingem de fora para dentro. Né? São vetores desarmonizantes. Mas que serve para estimular o quê? A paciência, a resignação, a fé, o perdão e a capacidade de luta. Com quem? Eu convivo com um parente difícil, a paciência a ser requisitada diante do cônjuge incompreensível, a dificuldade em educar e encaminhar para o bem o filho rebelde, as pressões exercidas pela chefia do trabalho profissional, a ameaça de perda de emprego honesto que nos sustenta, a traição de alguém muito amado em quem depositávamos irrestrita confiança, a perda precoce de um ente querido, e assim por diante. São problemas comuns à maioria das pessoas, mas que nos deixam marcados pela dor dilacerante e pelas lágrimas sentidas. Então, a dor e a evolução, sofremos porque temos um anelo da perfeição e a purificação da nossa alma. Ou seja, o espírito que atingiu essa fase já está no nível de evolução bem superior àquele que sofre castigo, né? Por isso, não é muito correto dizer que reencarnação é uma punição. Não. Ela também é um motivo de evolução. Né? Com certeza. Então, dor e evolução recebe referente ao futuro. Então, motivo de resignação. As provas têm, por fim, exercitar a inteligência, tanto quanto a paciência e a resignação. Por isso que eu comecei de trás para frente, né? Definindo o que, que era resignação e resiliência. E nós vamos encerrar com resiliência. É uma combinação de fatores que dão ao ser humano condições para enfrentar e superar problemas e adversidades, sem se estressar ou entrar em surto psicológico. Não vou falar mais nada que muita gente, né? Submissão, resignação, submissão aliada à constância e paciência em fases infortúnias, coragem para suportar os rigores infortúnios, constância numa situação sem que reaja contra ela, sem que paciente se lamente dela, né? Disposição para obedecer, para aceitar uma situação de subordinação, docilidade, obediência, disposição para aceitar um estado de dependência. E aí eu encerro com... Então, a resiliência é a capacidade de se recuperar de situações de crise e aprender com ela. É ter a mente flexível e pensamento otimista, com metas claras e a certeza de que tudo na vida passa. Isso também passa. Então, encerramos com a oração da serenidade em que pedimos a Deus serenidade para aceitar as coisas que não podemos modificar. Coragem para modificarmos aquelas que podemos. E sabedoria para distinguirmos uma das outras. Que a paz do amigo Rabi, da Galileia, é o amigo incondicional de nossas horas. Permaneça nos envolvendo, nos intuindo, nos harmonizando. Obrigado, Pai amado, por essa manhã de hoje. Obrigado pela infinita possibilidade que nos dá de estarmos aqui unidos e reunidos em seu nome, para aprendermos um pouquinho mais dessa doutrina de amor, das suas palavras de vida eterna, dos seus ensinamentos. E quanto da maioria que ainda não vos conhece, que não conhece os ensinamentos, aqueles que se encontram na fazia, na tristeza, na agonia, aqueles que se encontram nas favelas, nas maçardas, nos guetos, nos leprosários, nas penitenciárias, catando lixo no meio da rua, no leito do hospital ou numa casa, nos países onde a fome, a miséria, graça pela insanidade dos seus governantes, envolva, Senhor, com seu manto de amor a esses irmãos que se encontram em sofrimento, em prova como também nós nos encontramos. E essa doutrina de amor
esse seu Consolador prometido permaneça dentro de cada um de nós. E que não possamos nunca esquecer o seu convite amorável que nos fizesse há 2000 anos. Vinde a mim vós que estáis cansados e sobrecarregados. Eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. E acharei descanso para vossas almas. Porque meu jugo é suave. E meu fardo é leve. Muita paz em nossos corações. Que assim seja, graças a Deus. Graças a Jesus. Terminamos a primeira parte dos trabalhos de hoje e vamos ao trabalho de passe. Eu pediria que os médiuns se posicionassem, avisando que o passe não é obrigatório. Quem estivesse sentindo bem à vontade, agora é o momento, né, de se retirar. Mas para aqueles que ficam, eu pediria que ficassem em silêncio.